Boa noite a todos. Vamos dar início à quinta sessão ordinária do ano de 2023. Declaro oficialmente aberto os trabalhos da quinta sessão ordinária legislativa do ano 2023, nos termos do regimento desta Câmara Municipal e nos termos da Lei Orgânica Municipal. Peço ao secretário que faça a chamada nominal dos senhores vereadores presentes para a verificação do quórum. Boa noite, população. Antônio Orlando Pereira de Araújo, Gilvan Dantas de Mendonça, Gilvan Ferreira Gomes, Gilvan Gomes Ferreira Júnior, Ivanaldo Dantas de Lima, João Medeiros dos Santos, Juranildo Jurandir Dantas, Juscelino Cassiano da Costa, Kenilda Amélia Dias e Sebastião Hugo Dantas. Feito as inscrições dos oradores, coloco em regime de votação a ata da última sessão. Quem votar contra, se manifeste. E quem votar a favor, permaneça como está. Alguma abstenção? Aprovada por unanimidade. Peço ao secretário que faça a leitura das matérias do ordem do dia. Apresentação dos ofícios. Ofício de número 028, Nova Palmeira, 5 de abril de 2023, do vereador Juranildo Jurandir Dantas. Ilustríssimo senhor Ariclenes Dantas de Medeiros, secretário de Infraestrutura do município de Nova Palmeira. Solicito a limpeza dos arredores da quadra poliesportiva Bruna Catuísca, para que venha diminuir a quantidade de mato. Apresentação dos requerimentos. Requerimento 012, da cada situação. Requerimento de número 012, Nova Palmeira, 5 de abril de 2023. Os vereadores, os quais requerimento de bancada dos vereadores Juranildo Jurandir Dantas, Ivanaldo Dantas de Lima, Kenilda Amélia Dias, João Medeiros dos Santos, Gilvan Gomes Ferreira Júnior e Gilvan Dantas de Mendonça. Os vereadores que subscrevem, vem na forma regimental solicitar que seja incluído na ordem do dia o requerimento sobre número 012 de 2023 para a apreciação dos senhores vereadores, que solicita ao Poder Executivo o uso de emendas destinadas ao município para a aquisição de um caminhão compactador de lixo. Requerimento de número 013, Nova Palmeira, 25 de abril de 2023. Requerimento também de bancada, dos vereadores da bancada. Os vereadores, os quais subscrevem na forma regimental, solicitam que sejam incluídos na ordem do dia o requerimento de número 013 de 2023 para a apreciação dos senhores vereadores, que solicita ao Poder Executivo o uso de emendas destinada ao município para custeio da saúde. Requerimento de Juranildo Jurandir Dantas, Ivanaldo Dantas de Lima, Kenilda Amélia Dias, João Medeiros dos Santos, Gilvan Gomes Ferreira Júnior e Gilvan de Mendonça, Dantas de Mendonça. Requerimento de número 015, Nova Palmeira, Nova Palmeira, 5 de abril de 2023. Os vereadores, os quais subscrevem, vem na forma regimental solicitar que seja incluído na ordem do dia o requerimento sob número 15 de 2023 para a apreciação dos senhores vereadores, que solicita ao Poder Executivo o uso de emendas destinada ao município para compra de uma van para a área também da saúde. Vereadores Juranildo Jurandir Dantas, Ivanaldo Dantas de Lima, Kenilda Amélia Dias, João Medeiros dos Santos, Gilvan Gomes Ferreira Júnior e Gilvan Dantas de Mendonça. Lembrando que o requerimento 014, foi retirado de pauta,
Por isso que do 013 foi para o 015. Então, vamos dar início. Convidar aqui o vereador Theon Dantas, né, para fazer uso da palavra. Terá 5 minutos. Boa noite a todos, senhor presidente, demais membros da mesa, a vereadora Kenilda e os demais vereadores, público aqui que nos acompanha, funcionários dessa casa. Meu boa noite a todos e obrigado por estar acompanhando os trabalhos do legislativo local, né? Para hoje, inicialmente, dizer que estamos apresentando um requerimento de bancada da oposição, onde estamos pedindo que o governo municipal coloque diante das questões de insegurança dos ataques sofridos por escolas no país. E a gente já se precavendo que isso não venha a acontecer no município de Nova Palmeira, pedimos que tenha segurança nesses estabelecimentos educacionais. A gente sabe também que o governo Lula já está destinando recursos nesse sentido, que vem através do governo do Estado, que chega no governo do Estado e certamente que o município, apresentando as suas demandas, também vai ter esse dinheiro destinado com essa finalidade, né? Então, a gente está apenas nos antecipando e prevenindo que esse mal não venha a acontecer em nosso município, porque o que aconteceu lá em Santa Catarina, aquelas pessoas que foram atingidas de forma brutal, maculou não só aquelas pessoas que morreram, mas aquelas que estavam presentes ali. Aqueles alunos têm que passar pelo psicólogo, trabalho de psicólogo, e vão demorar muito a se livrar do trauma que passaram, né? Então, o nosso projeto vai nesse sentido. Também, uma outra preocupação, e a gente está fazendo aqui um ofício de bancada também, no sentido de que a água do açude Caraibeiras, que hoje, graças a Deus, ultrapassou os seus 33%, água suficiente para abastecer o município de Nova Palmeira e Picuí, com os atuais sistemas, até o final do ano, né? E que a gente reza que vá tomando cada vez mais água e que vá sangrar, porque só assim vai os outros mananciais importantes também. Por exemplo, se Várzea Grande tiver água, para Picuí muito melhor ainda, porque ao invés de uma parte ter água, vai ser a cidade inteira que vai ter, porque com a água de Caraibeira só consegue ter água nas partes mais baixas. Então, a gente está pedindo que o governo do Estado decrete que a água daquele açude seja exclusiva para o abastecimento através da CAGEP, essas duas cidades, Nova Palmeira e Picuí, e que não seja permitido a retirada de água através de carro-pipas, porque o sistema de abastecimento de carro-pipa já está montado lá, né? Porque é um dos proprietários. E é tanto que fiz uma matéria ontem falando desse sentido, antes de ontem, ou ontem mesmo, né? E o dono do carro-pipa já se doeu, né? Que a água é um bem de todos. A gente não está dizendo que não é, mas o carro-pipa tem outras opções para abastecer, seja a zona rural, seja nas partes dos bairros, principalmente da cidade de Picuí, que não chega água. Aqui também tem bairro que também não tem rede de água ainda.
Então, tem Tamanduá, tem o próprio açude do Gravatar e outras. Até o próprio Caldeirão tem água que, através do carro-pipa, dá água doce também, né? Importante que a gente cuide do manancial, dê exclusividade ao manancial de Caraíbeiras, porque só assim, tanto diminui os custos das prefeituras locais, tanto de Nova Palmeira como de Picuí, como atinge o maior número de pessoas possível. Então, nosso ofício é nesse sentido. Muito obrigado, senhor presidente. Convido o vereador Gilvan. Vou me abster nesse primeiro momento. João Medeiros. Segundo expediente, senhor presidente, também. Antônio Orlando. Ok. Segundo expediente. Juscelino. Terá 5 minutos. Boa noite a todos e a todas, colegas vereadores, plenário, na pessoa do nosso amigo William, abraçar a todos, as pessoas que estão nos assistindo, a pessoa de Vera e Luciana, quero abraçar a todos os internautas e dizer que os requerimentos são de boa valia, né? Sabemos, estamos vendo agora que os nossos, não vou dizer que eu votei, mas o pessoal da oposição votaram em Veneziano, alguns, como Pierre e outros, estamos vendo que estão mandando coisas para nosso município. Esse custeio, seria muito bom que fosse destinado, porque a gente sabe muitas vezes que esse dinheiro que custeio usam muito para pagar funcionário, etc., sempre foi assim, seria bom que fosse usado para aquisição dos exames das pessoas que necessitam, e fazer esse requerimento verbal, sabendo que o custeio pode ser gasto em qualquer coisa, para pagamento de funcionário, etc. Mas seria bom que fosse investido todo em exames específicos, que a gente vê ultrassonografia, etc., que é um pouco caro, e seria bom que fosse destinado para isso. Como também essa van do senador veneziano Vital do Rego, que está mandando dinheiro para comprar essa van para ser destinada à saúde. Sabemos que hoje são 11 carros na saúde. Eu vejo que seja bom vir essa van para a saúde, mas queria muito que viesse uma van, foi um requerimento meu desde 2020, que seja adquirida uma van para educação, para os alunos universitários, mas já que veio, mas eu queria muito que fosse viesse para a saúde. Quero também me solidarizar com o vereador Bibica, sua família, pela perda da sua tia, que veio hoje falecer, que é minha família também. Que Jesus o tenha. Uma boa noite a todos. Segundo expediente, a gente fala mais. Convido o vereador Galeguinho. Terá 5 minutos. Boa noite, seu presidente. Boa noite, senhores vereadores, toda a plateia, aos internautas que estão nos assistindo. Dizer que é motivo de alegria de nós estarmos aqui tratando de assuntos pertinentes ao nosso município. Quero deixar meus sentimentos, né, a toda a família da falecida, meu pesar ao meu amigo Bibica e toda a família, que Deus o tenha. Quero dizer a todos que essa questão aí que o vereador Tião falou é uma das questões muito importantes que tem que ser tratada, pois nós temos um país onde as leis funcionam muito pouco e precisa-se dos políticos, né, lá de cima, nós cobrarmos, a população cobrar, até para que se endureça mais as leis, porque nós temos um país que, mesmo que dobre a segurança, mas muitas vezes o cara faz uma bárbara dessa, como aconteceu lá em Santa Catarina e acontece em outros lugares,
E muitas vezes, quando pensa que não, o cabo passa 1, 2, 3 anos, está fora da cadeia. Então, eu acho que precisa se mudar as leis brasileiras para que o cara tenha medo e pense várias vezes antes de fazer uma besteira. Porque muitas das vezes a lei faz com que o camarada não tenha medo, né? Vai, você vê, o cara fez mesmo um negócio desse lá contra criança, que é uma coisa santa, o futuro, né, de amanhã, que são as crianças. O camarada vai e faz um negócio desse, uma coisa que não tem volta, e infelizmente a lei muitas vezes não são tão rígida. Então é bom que se pense nisso também. Quero falar aqui sobre os requerimentos que a gente fez de bancada, né, como esse do caminhão compactador de lixo. Né, eu já tinha feito até um requerimento, mas aí foi feito de bancada, novamente, para que dê mais força aí e se consiga esse caminhão compactador para resolver melhorar o problema do lixo de Nova Palmeira. Né? Sabemos que a cidade está crescendo, está se criando, gerando muito lixo, e um caminhão compactador vai amenizar esse problema aí, trazendo maior, né, agilidade para resolver o problema do lixo do nosso município. E com questão essa emenda também do custeio da saúde, né, que vai ajudar e a melhorar até os exames, a melhorar, né, os atendimentos, vai melhorar insumos e acudir muitas necessidades da população. Quero dizer para a população de Nova Palmeira que com essas emendas, um requerimento que a gente está apresentando aí com bancada, nós vereadores, para que dê maior agilidade aos problemas que tem da saúde do nosso município. Pois sabemos que, no meu ponto de vista, um dos graves problemas que tem na saúde... Pode falar, vereador. Você sabe dizer quanto foi essa emenda que foi destinada à saúde? A gente não tem, eu pessoalmente não sei quanto foi, né? Só sei que a gente fez um requerimento, né, para que a emenda que entre do deputado seja destinada à saúde. E que vai melhorar, né? Vai melhorar o atendimento na saúde do nosso município. Pois uma vez que, como sempre falo, o município muitas vezes não se consegue alcançar num todo, mas que existe equipes competentes tentando e dando o seu máximo para atender a população de Nova Palmeira. Então, também tem a emenda da van, né, que vai se conseguir mais uma. Seria bom para a educação, como você falou, mas a educação já tem os micro-ônibus, né, já tem ônibus novos aí, graças a Deus os nossos deputados tem mandado ônibus que eu acredito que estão aí prontos para servir assim que a população precisa. Já tem os micro-ônibus novos, é igual uma van, com ar-condicionado, tudo na medida. Então, são essas minhas palavras e que Deus vos abençoe. Convido o vereador Gilvan Júnior. Sabe, esteve. Vereadora Kenilda. Sabe, esteve também. Então... peço ao vice-presidente que assuma o trabalho para eu fazer uso da minha palavra. Boa noite a todos. Na pessoa da minha mãe, Lala, quero aqui deixar meu sentimento a todos da família de Tia Maria pela sua partida. Na pessoa do nobre amigo, leal companheiro, internauta de todas as horas, meu amigo Genildo GD, em nome dele, deixo aqui um abraço a todos os internautas que nos acompanham. Na pessoa do amigo William, doutora Paloma, que aqui se encontra na plateia, em nome de vocês, quero deixar um abraço a toda a população da Nova Palmeira. Falar aqui sobre o ofício da minha autoria, em número 028, né, na qual eu solicito do secretário de Infraestrutura, Eric Lênis, né, a limpeza aos arredores da quadra poliesportiva, da quadra de Papafina, né, onde a gente tem sempre tido um olhar específico, diferenciado, para, não só para a população, como também para o desportista da nossa região. Falar aqui também sobre o requerimento
como bancada, o 012, 013 e 015, todos das nossas autorias, do caminhão compactador de lixo, do custeio para a saúde e da compra de mais uma van, né, para a saúde do nosso município, né? Requerimento esse importantíssimo, necessário, onde a gente, como sempre eu digo, a gente vem sempre fazendo solicitações à base do coletivo, solicitações essas necessárias para a nossa comunidade, para a nossa região, para a nossa população. O mais, deixo aqui mais uma vez um abraço fraternal a cada um cidadão da Palmeira que nesse momento nos acompanha, nos assiste através das redes sociais. Muito obrigado. Vamos dar início ao segundo expediente. Convido o vereador Tião Dantas, terá 10 minutos. Boa noite mais uma vez a todos. Bom, no tema livre aqui, eu queria só reiterar aqui um pedido aqui para que a assessoria da casa faça um ofício à CAGEPA pedindo a expansão da rede de distribuição de água para todas as ruas que ainda não existe a rede de distribuição, que mande um técnico, uma equipe de técnicos aqui, eu acho que já a maioria já foi feita, inclusive, e que expanda a rede, porque a gente que tem água na casa da gente é muito bom, mas existem bairros e loteamentos novos que ainda não tem esse bem tão essencial. Então é necessário que a gente, como representante, seja solidário e lute para que esse bem tão essencial e importante seja disponível para todos da nossa cidade. Também me solidarizar com a família do nosso amigo Bibica, presidente dessa casa, e meu amigo pessoal, seu Clitz Clemente, que é o avô e pai de Maria, pelo falecimento. Sempre fui muito bem recebido nessa família, em especial para o meu amigo seu Euclides. Em breve estarei indo lá novamente, porque é umas pessoas muito acolhedoras, né? Então, a gente sabe o que é a perda de um parente, de um ente querido, e nesse momento difícil para toda a família, né? O amigo Galeguinho falou realmente, a lei brasileira, você não entende, muitas vezes se mobiliza a força de segurança e quando prende, muitas vezes o cara em pouco tempo está solto, né? Então, para que prender se vai soltar? É só para dizer que prendeu, né? E a força policial não tem culpa. É a legislação que é feita pelos políticos que facilita essas questões. Eu mesmo, pessoalmente, não sei como é que tem crimes que você, quando pensa que não, o cara está solto. Uma outra questão que eu vejo na segurança pública, que já alguns estados já adotaram, e eu acho que seria muito importante, tanto para o policial como para a população, seria a implantação de câmera nos fardamentos do policial. Porque aquele bom policial não ia ter nenhum problema, porque ia trabalhar dentro da lei e ia cumprir o que determina a lei. Já o mau policial, muitas vezes, chega num... Geralmente no mais pobre, né? No mais pobre, no negro, no mais desassistido financeiramente, e muitas vezes cria até situações de desacato que não existe.
Muitas vezes, antes de perguntar o nome, já está batendo. Então, seria o Estado de São Paulo tinha adotado essa... Eu acho que é adotado esse sistema e seria uma boa para todo o país. Porque tanto era bom para o bom policial, porque tudo que ele dissesse ia estar gravado, como o réu, a pessoa que estava sendo o infrator, né? As duas partes estavam sendo gravadas e filmadas para que se visse de provas, seja de um lado, seja do outro, né? Então, é importante, Galeguinho, a lei não precisa só ser feita, a lei precisa ser eficiente e justa para todos os cidadãos, principalmente aqueles que andam dentro da lei. Porque o que mais a gente vê, muitas vezes, é pessoas sem cometer crime nenhum, inocentes, muitas vezes tirando anos de cadeia até conseguir provar que é inocente. Outra questão, agradecer a Deus pelas chuvas caídas em toda a região, enchendo açudes, barreiros, em outros cantos até arrombando, né? Mas a gente vê, quando anda na zona rural, na cidade, as pessoas sabem o que é chover em nossa região. E principalmente quando a gente passa as dificuldades que passa com a escassez hídrica nessa região. Um pipa d'água, a gente não sabia, há poucos dias eu vi no grupo do Conselho Municipal de Desenvolvimento Rural, o secretário preocupado porque não sabia onde ia buscar água. Né? Isso não faz muito tempo, não, isso faz menos de um mês, aproximadamente umas 3 semanas. E hoje, a preocupação é que canto fulano de tal não está podendo passar porque a chuva esburacou as estradas. Isso é muito bom. Isso significa fartura no campo, para os animais, para o ser humano. E significa que o município também vai gastar menos com a colocação de água através de carro-pipa. Então, importante, o manancial de Caraibeiras, que abastece Picuí e Nova Palmeira, que amanhã foi confirmado, através do deputado Chió, que a gente tinha feito o pedido, e ele me confirmou hoje que a CAGEPA iniciaria o serviço de recuperação, de revisão do sistema, tanto de Picuí como de Nova Palmeira, a partir de amanhã. E isso muito importante, porque aquela pessoa que estava gastando 150, 180, 200 reais com carro-pipa, aquele dinheiro já vai servir para outra coisa, para outra necessidade. Então, quem ganha com isso tudo é as pessoas, o cidadão, o município, que diminui os gastos e acaba começando a fazer outros, sobrando dinheiro para fazer outras coisas. E aí eu peço o empenho não só da nossa bancada de oposição, mas a de situação do prefeito, das autoridades constituídas nas duas cidades, para que aquele manancial seja exclusivo para o abastecimento de água à cidade através da CAGEPA. E aí alguns podem até dizer, não, tio, você está defendendo a CAGEPA porque é funcionário dela. Não, é porque a CAGEPA bota uma pipa d'água tratada na casa da pessoa por R$ 48. É diferente de você pagar R$ 150. Então, nada contra quem ganha seu dinheiro através de carro-pipa, mas tem outros mananciais na região que, graças a Deus, pegaram água e pode servir que água doce também. Porque, por exemplo, aí o cara diz, não, mas você aí não está dando direito a quem mora nos bairros que não tem a rede de extensão, que ainda não tem a rede de extensão. Mas aí, esses outros mananciais podem ser atender para abastecer esses outros mananciais. Mas quanto mais a gente preservar a água de Caraibeiras para ser distribuída através da CAGEPA, mais alcance e tempo essa água vai dar. Vamos torcer que chova, que enche, que sangre, mas, por enquanto,
na hora que a CAGEPA começar, talvez a terra esteja sangrando, mas se continuar nesse percentual de 33%, estava hoje 33,28%, a gente temos água para chegar em dezembro, mas a gente tem que tentar botar que essa água dure muito mais. Vamos torcer que sangre, vou repetir novamente, mas a gente tem que fazer a nossa parte, né? Então, era o que tinha para hoje e agradecer pela atenção de todos. Muito obrigado. Convido o vereador Gilvão. Terá 10 minutos. Boa noite a todos. Em nome do nosso presidente Bibica, quero... Agora estou com a gripe da ponta, está saindo a palavra certa. Quero me solidarizar com vocês aí, com a família, com a perda da sua tia. Em nome do nosso amigo Adeilson, mais conhecido como Tugão, primeiro suplente da nossa cidade aqui, que está aqui nas galerias, quero... saudar a todos os internautas, em nome de Paloma, a nossa assessora jurídica, que completou ano ontem. Saudar a todos que estão aqui presentes. Hoje, eu acho que a pauta hoje é chuva, né? Coisa boa, né? Primeiramente, fui informado hoje que o rally, o 25º rally do RN, vai passar esse ano de novo. No nosso município, ali, o mesmo percurso ali, Corujinha, descendo pelo Melo, né? É um rally que tem ele é o segundo do Brasil, né? Vai ser quinta-feira, vai passar lá, assim, da parte da tarde. Então, quem quiser participar, né, quiser olhar lá o ronco dos motores, vai passar por lá. Questão de chuvas, a gente tem só a agradecer a Deus. Acho engraçado. Algumas pessoas fazem um vídeo e dizem: olha o desmantelo, olha o desastre. Mas, na verdade, é até um desastre bom quando a gente vê as estradas todas toradas por chuvas, que, na verdade, não é um desastre, é uma bênção de Deus. Mas, de uma forma de a pessoa dizer, né, até acabou com tudo, acabou a estrada, mas é uma coisa que a gente consegue reformar. Agora, a água. A gente está aqui com a demanda de mais de 200 caminhões de pipa para ser colocado. Automaticamente, na hora que Deus mandou chuva, esses pedidos estão lá. Mas o povo está tudo com a cisterna cheia, os açudes cheios. Então, é motivo da gente agradecer. Até eu confesso que eu achei que esse ano ia ser bem diferente. Mas Deus, quando manda, manda para todos, né? Essa questão também do... dos pedidos lá do nosso prefeito lá em Brasília, porque ele vai para pedir mesmo, sabe? E não sei se ele... Eu acredito que é o certo, é você chegar lá e dizer: foi votado e pedir, eu vou anunciar que você mandou. E dá aquela pressão e consegue. Muito êxito, muitas emendas vêm para Nova Palmeira, a cidade aí crescendo, né? E melhorando para comerciantes, para tudo, porque... Na verdade, não era adotado essa forma de trabalhar como é hoje, né? A gente vê, o prefeito chega de lá, boas notícias para Nova Palmeira, para a saúde, muitas vezes para a educação, para infraestrutura, para a agricultura, né? A gente vê aí muitas coisas boas vindo para Nova Palmeira. Querendo também agradecer, assim, a família, pela Semana Santa, Domingo de Páscoa, a gente que tem uma família unida, a gente tem de agradecer muito a Deus por estar todo mundo vivo. Meu avô tem 101 anos, minha avó tem 96, e a gente reuniu todo mundo, e todo mundo com saúde, então é motivo de, mais uma vez, a gente agradecer a Deus. E vamos em frente aí. Sempre sendo uma ponta entre os problemas e as soluções, tem por cá. Obrigado a todos. Convido
o vereador João Medeiros para fazer uso da palavra, terá 10 minutos. Boa noite a todos. Em nome do meu amigo presidente dessa casa, saúdo os demais companheiros de bancada. Em nome de meu amigo Adelso Gomes, saúdo os presentes. Mandar um abraço a todos os internautas que estão nos acompanhando através de suas redes sociais. Um abraço especial para o meu irmão que está lá em São Paulo assistindo a sessão. Deixar meus sinceros sentimentos à família do meu amigo Bibica pela perca da sua tia, seu falecimento da sua tia no dia de hoje. Meus sinceros sentimentos, meu amigo, a você, toda a sua família e os amigos. Falar um pouco das matérias do dia, né? E os assuntos de pauta. Essa questão do abastecimento de água no município de Nova Palmeira é muito importante. A CAGEPA retome esse abastecimento de água para o município de Nova Palmeira, porque a gente estava numa crise grande, né? Até valores altos aí por um carro-pipa de água. E graças a Deus as chuvas chegaram numa boa hora. E também concordo com essa questão de proibir o abastecimento de carro-pipa no açude Caraibeira, porque segundo vereador Tião, tem outros, né, acho que 3 açudes que podem ser retirados essa água desses açudes. Tem mais, né, lá próximo a Picuí, também tem esses outros mananciais. E deixar essa água para abastecer as cidades, né? Tanto de Picuí, que é uma cidade grande, né, como Nova Palmeira. A gente sabe que a água é importantíssima para a cidade, para o seu desenvolvimento, né, econômico, financeiro, tudo. Também sobre as emendas, né, os requerimentos que apresentamos, a questão do AVAN para a saúde, muito importante, que gera uma economicidade do município, porque uma AVAN transporta em torno de 16, 17 pessoas, né, para o município de Campina Grande, João Pessoa, para fazer seus exames lá, suas consultas. E aí, ao invés de você mandar 3 carros, 4 carros, uma van só atende essa demanda, né? Sobre a questão da educação, da questão da van, o programa Caminho da Escola, ele não destina emendas para compra de vans, né? O programa Caminho da Escola só pode ser ônibus, né? Tem esses micro-ônibus, ônibus, barcos, mas van eles não destinam. E esses recursos vêm através de emenda parlamentar, tanto Senado como deputado federal, mas para compra de micro-ônibus. Em relação ao custeio da atenção básica do nosso município, ele tem direito, né, pode até pleitear junto a seus representantes lá em Brasília, para atenção básica, que é onde vem mais recursos, né, que é a obrigatoriedade do município, é a atenção básica. A média e alta complexidade, o município não tem a obrigação, então a quantidade de recursos que vem para média e alta complexidade aqui é irrisório, acho que não chega nem a tabela R$10 mil por ano. Mas para atenção básica, o município pode pleitear até R$829 mil junto aos seus representantes em Brasília, né? Então, até R$829 mil para custeio, para ser utilizado para pagamento de salário, para... Enfim, no que a Secretaria de Saúde achar conveniente usar esse dinheiro. Então, ele pode ser usado para compra de medicamentos, para exame, pode ser para pagar salário. Então, nós temos 829, temos direito até 829 de indicação, né? Cada parlamentar indicar, então, é importante, pode ser as emendas individuais, emenda de bancada, né? Emenda de relatoria. E aí é importante que façamos essa solicitação aos nossos representantes lá, para que eles encaminhem, direcionem essas emendas para cá, né? Dia 25, nós estaremos indo a Brasília, a Marcha dos Vereadores, e podem ter certeza que a pauta de agenda, nós estaremos lá na Câmara, no Senado, também fazendo a nossa parte, também fazendo essa solicitação desses recursos para o município de Nova Palmeira.
A gente sabe que nossos representantes são votados e quando é época de eleição, quem põe o pé na rua, que vai solicitar voto, pedir voto para nossos representantes lá, somos nós vereadores, né? O prefeito, nós vereadores, então é justo de nós fazermos essa cobrança lá em Brasília, bater na porta dos deputados, dos senadores e reforçar esses pedidos. E pedir também, que a gente sabe que não vem recurso para a Câmara, que a Câmara não executa recurso. O recurso vem direto para o município. Então é muito importante isso. Dia 25 estaremos, se Deus quiser, indo para lá e vamos fazer essa peregrinação lá em Brasília, junto aos nossos representantes lá em Brasília. Quero aqui também convidar toda a população de Nova Palmeira para participar das festividades aí do 6º Motofest do município de Nova Palmeira, que ocorrerá entre os dias 20 ao dia 23. Então, dia 20, 21, 22 e 23 de abril, né? Vai ser um evento totalmente gratuito. É importante que a população de Nova Palmeira, eu digo em todo canto, eu ando muito, né? E graças a Deus a população de Nova Palmeira ela abraçou o Motofest do município de Nova Palmeira. Então tem uma cidade muito parecida com a nossa, que é a cidade de Araruna, que eu também vou todos os anos para Araruna para o Motofest lá. E a participação da população é gigantesca lá também. Então estaremos recebendo muitos turistas de todo o Brasil para Nova Palmeira, né? Na próxima semana. Quero aqui deixar meu agradecimento a todas as pessoas que estão nos ajudando, né? Do cabeleireiro, da loja de roupa, todo mundo nos ajuda para a gente fazer esse grande evento, ao prefeito Ailton, com sua ajuda gigantesca, aos seus secretários, né? Todos os seus secretários, Secretaria de Educação, Sede do Espaço, que nem o ginásio, Secretaria de Infraestrutura, que é imprescindível também para a realização do nosso evento, todos os secretários, todos os secretários, toda a equipe. Sim, claro. A proporção dessa festa que vocês organizam vai ser muito, esse ano, muito grande, porque eu que não faço parte do grupo, de vez em quando um amigo meu pergunta a programação, aí eu peço a João, e quer dizer que o nome da cidade, né, é elevado, você vê aquela rua de motoqueiro, né, que você, é motociclista, nome certo, né, que vem de São Paulo para cá, acho que é, quantos vão? Só de São Paulo virão mais de 30 pessoas para Nova Palmeira. Já confirmado, mais de 30 pessoas. Então, graças a Deus, nós temos. Sim, pode. Vamos usar o seu tempo. Vamos dizer que cada um desses traga 2 mil para gastar de Nova Palmeira. Que vai trazer mais, já dá 60, né? Só a gente entender. Essa semana tive uma reunião lá em Cuité, junto com o prefeito Ailton, chefe de gabinete Elano, com o coronel. Coronel Dinamérico, né, Júnior, e a gente só teve elogios por parte da Polícia Militar sobre o evento, sobre o Motofest de Nova Palmeira, né, isso que é muito tranquilo, muito seguro, família, né, festa, inclusive ele disse que tem um coronel que é amigo dele, que está vindo também de João Pessoa para Nova Palmeira, já avisou, um amigo meu vai para lá, então, isso é muito bacana, nós alugamos muitas casas aqui, as pessoas alugam suas casas, elas deixam, alugam com mobília, com tudo. Quem tiver casa para alugar, pode nos procurar, que a gente indica para as pessoas, são pessoas responsáveis, não vão quebrar nada, não vão depredar, não. Eles deixam tudo organizado, limpinho. Então, quero aqui agradecer a todos os secretários, toda a equipe da prefeitura, ao prefeito Ailton, a todos pela ajuda, né, que estão nos dando, todos os funcionários envolvidos da prefeitura. Na sexta-feira estarei presente junto com meu amigo Adeilson. A gente vai estar na rádio de Alex Filmagens, né? A gente vai dar mais informações sobre o evento às 19h30. 19h30, meu amigo, o programa. Estarei lá junto com meu amigo Dentinho, que é o diretor de eventos aqui do município de Nova Palmeira, do Motoclube, para a gente esclarecer, tirar dúvidas, né? Fazer um bate-papo bem bacana com as pessoas. Então, nós ficamos muito felizes. Todo evento que você traz para o município de Nova Palmeira, isso gera renda para o município. Isso gera. O turismo é uma das maiores fontes de geração de renda, né? No país. Tem cidade que vive praticamente exclusivamente do turismo, né?
Então, todos esses eventos, que nem vai ter o rally, também é importante que passe pelo município de Nova Palmeira. É, a festa dos motoristas também, que o meu amigo Gilvan realiza juntamente com o prefeito Ailton. O carnaval. Então, todo evento, ele gera, ele atrai muitas pessoas para o município, né? O Motofest também não é diferente disso. É, vem muitas pessoas do Brasil inteiro para Nova Palmeira. É, eu me perguntava, né? A gente vem de Campina para cá, onde a gente vai nos cantos? Rapaz, você é da onde? Eu sou de Nova Palmeira. Nova Palmeira não é perto de Picuí. Não, Nova Palmeira não é perto de Picuí, é Nova Palmeira. Então, todo evento que nós fizemos, essas coisas, é para divulgar o nome da nossa cidade, para deixar a nossa cidade conhecida, para as pessoas conhecerem nossa cidade. Eu sou de Nova Palmeira. Porque você pega essa BR, não tem uma placa de Nova Palmeira, não existe. Né? E nós não somos perto de nada, nós somos Nova Palmeira, nossa cidade. Isso é para nós, faz bem para a nossa autoestima dizer a cidade que nós somos. Então, exatamente, um dos pedidos que eu pedi para o secretário Queninho foi que altere aquele nome lá. Eu amo ter ali NP, porque nós sabemos que é Nova Palmeira. Mas o turista, quando ele tira uma foto que ele posta na rede social, é bom ter o nome da cidade lá, Nova Palmeira. Nós somos de Nova Palmeira, é a nossa cidade, nosso cantinho. Então, é uma forma de nós divulgarmos a nossa cidade. Eu fico feliz que esse ano faz 10 anos que eu comecei o primeiro aqui em 2013, com muita dificuldade, dormi 3 dias no chão naquela praça ali, num colchão no chão, para cuidar lá do bar, que era do evento. Eu e minha esposa praticamente só fizemos o Motofest, as pessoas ficaram espantadas, como é que vocês duas pessoas fizeram? E graças a Deus foi crescendo, tomando uma proporção gigantesca, e hoje nós estamos recebendo gente, esse ano, confirmado, São Paulo, Bahia, Rio de Janeiro, Minas Gerais, Pernambuco, Rio Grande do Norte, Ceará, então isso é muito importante para o nosso município, é uma forma de divulgar a nossa cidade, de movimentar o nosso comércio local. Fizemos uma reunião com o pessoal, que são donos de trailer da praça, né? Explicamos para ele que a intenção nossa é ajudar eles, e eles também abraçaram o evento, estão nos ajudando. Então, meu agradecimento a todos, e desde já faço o convite a todas as pessoas que participem, que vão para lá. É uma festa saudável, pode levar filho, é uma festa familiar, totalmente familiar, é muito bacana. Então, meu agradecimento mais uma vez a todos. Estamos na correria para fazer um grande evento para vocês, tá certo? Então, no mais, fiquem com Deus, um abraço a todos e até a próxima sessão, se assim Deus nos permitir. Convido o vereador Antônio Orlando para fazer uso da palavra, terá 10 minutos. Boa noite, senhor presidente, colegas vereadores, vereadora Kenilda, aos que estão aqui presentes no plenário, aos que estão nos assistindo pelas redes sociais, Facebook, YouTube, iniciando minhas palavras, falar um pouco desse ofício que nós da oposição solicitamos, que o município, coloque segurança nas escolas municipais. Onde eu vi um pai lá de aluno lá de Santa Catarina fazendo um relato. Ele falando que as pessoas, o presidente é rodeado de seguranças, o presidente da República, os governadores, onde vão rodeados de segurança, os bancos, né? E as nossas escolas não têm segurança. Né? Eu achei muito interessante essas palavras desse pai, que estava citando lá numa fala dele. Sei que não tem bem maior do que nossas crianças, né? Não tem banco, não tem nada, que não existe um bem maior do que nossas crianças. Isso que fica o nosso empenho, né? Que coloque segurança nas escolas, né? Já é um projeto do governo do estado também, que desde o ano passado, até alguns aqui no Rio Palmeira fizeram um treinamento, né, para as escolas estaduais. Pode falar, vereador Tião. Só para dizer, Orlando, que a semana passada a gente viu um estudante esfaqueando uma professora, né? Na semana seguinte já veio
um outro matando quatro crianças e ferindo outras tantas, né? Isso quer dizer que esse ódio impregnado na sociedade, até muitas vezes disseminado por representantes públicos, né, políticos, está cada dia ficando, virando rotina esse tipo de coisa, e isso precisa ser levado em consideração pelas autoridades, né? É muito, seria muito interessante até colocar-se detector de metais, né? Aquelas, como tem nas agências de INSS, como naquelas portas de... Eu sei que é uma porta de banco, não tem como colocar nenhum colégio, mas, por exemplo, um detector de metal naqueles que tem na entrada dos INSS, né, seria muito importante para as escolas. Falando também do requerimento dos colegas vereadores, o 015, né, solicitando a compra de uma van para a saúde, né, isso é muito importante. Eu acho que seria até interessante que essa van fosse destinada para as pessoas que fazem quimioterapia, né, porque sabemos que tem muitas pessoas que fazem quimioterapia. Eu creio que não dá para ir num carro pequeno, e as pessoas, quando vai fazer quimioterapia, quando sai de lá, já sai debilitado. Digo isso porque, quando era motorista da saúde, presenciei alguns casos que levava pessoas para lá, para a FAP, e quando a pessoa sai da quimioterapia, muitos não sentem nada, mas muitos saem debilitados, né? E que essa van seria muito interessante para o transporte desses pacientes. Falando também de um caso que presenciei aqui na unidade básica semana passada, eu acho que seria muito interessante que a ambulância ela ficasse aqui na unidade básica. Sei que fica ali na garagem, é perto, mas estava no momento de uma chuva, né? Uma dificuldade para o motorista sair na chuva, abrir aquela porta da garagem, trazer a viatura, né, a ambulância até a unidade. O motorista não é bom também. E assim, até para o próprio paciente, porque muitas vezes um segundo, um minuto, salva uma vida, né? E até que a pessoa sai até a garagem, que é aquela garagem ali em frente ao campo, né, que vai abrir aquele portão, se vai aí uns 5 minutos ou até mais, né? Isso aí já é o suficiente, às vezes, para uma vida, salvar uma vida, né? Eu acho que seria muito interessante. Quero deixar aqui encarecidamente essa solicitação à Secretaria de Saúde, que veja essa questão com carinho e veja um espaço, né? Eu acho que até nessa reforma que foi feita, deveria ter feito um espaço para colocar uma ambulância. Já cobri aqui em outras sessões, na sessão do ano passado, se eu não me engano, 2022, foi 2021 que eu cobrei isso, que essa ambulância ficasse aqui na UBS, né? Que seria mais ágil para os pacientes. E falando das emendas, né, as emendas parlamentares, é muito interessante, né, que graças a Deus o senador veneziano vai mandar mais uma emenda, né, mais duas emendas, né, e já mandou uma emenda também para Nova Palmeira de 70 mil via ação social, né? Essa emenda foi conseguida através da deputada Cida Ramos, que falou com ele e ele destinou essa emenda. Essa emenda está na conta da ação social, que era para, como eu falei aqui na outra sessão, que era para dar início a uma quadra na comunidade Abreu, né? Não sei se esse dinheiro vai ser utilizado lá nessa quadra, nesses 70 mil. E também falando de emendas, né? Como o vereador João citou aqui, aí da Brasília, agora em dia 25, né? Dia 25 de abril, seria interessante que fossem todos os vereadores, né? Não só os vereadores da situação, que fossem os vereadores da oposição também, para, como o vereador João falou, para a gente cobrar, chegar lá e cobrar dos deputados que foram votados aqui em Nova Palmeira, né? Seria muito interessante que fossem os vereadores da oposição também, os deputados da oposição que foi votado pela oposição aqui na Rua Palmeira, a gente chega lá e cobrar deles, né? Que eles foram votados, tem mais do que a obrigação de conseguir benefícios para a Nova Palmeira.
E falando aqui em relação à CAGEPA, né, o colega vereador Sebastião, né, falou aqui dessas extensão de rede nos locais ainda que não foi colocado, né, inclusive na rua Sebastião Antônio e na rua Jailson Gomes, quando foi se fazer o calçamento, eu fui até a prefeitura e falei com o prefeito na época, pedi que fosse junto ao governador, junto à CAGEPA, conseguisse já para não ter que depois quebrar aquele calçamento todinho de novo e ter que fazer. Na rua Jailson Gomes, fizeram a rede principal, né, e fizeram algumas casas, eu acho que não sei se chegou a umas 10 casas, as ramificações. Mas na rua Sebastião Antônio não foi feito. Né? Procurei também o coordenador da CAGEPA na época, e ele até disse a mim, disse, não, Orlando, vai ser, Nova Palmeira vai ser quebrado todas as ruas, porque vai tocar todas as encanações. Né? Eu disse, mas já seria interessante que na rua Sebastião Antônio e na rua Jailson Gomes já fizesse para não ter que quebrar um calçamento novo e fazer tudo de novo. Pode falar, vereador. É dizer que na época também me preocupei, porque você faz uma pavimentação recente e logo em seguida quebrar, já fica o defeito no pavimento, né, João? João quer contribuir também? Contribuir só, com a sua fala também. Só para concluir, dizer que na época também procurei a gerência de Campina Grande e que mandou até levantar. Mas aí, logo em seguida, já existe uma liberação de recursos nesse sentido, que foi um trabalho que fizemos antes, medindo aonde as ruas não eram no padrão, a rede era fina, a gente mediu isso em 2009, para você ter uma ideia. E só, eu acho que há 2 anos atrás, o governo, no início do governo de João Azevedo, na saída, finalzinho de Ricardo Coutinho, foi que foi assinado, já fizeram na cidade de Baraúnas, e que tem já a previsão de ser feito na cidade de Nova Palmeira. Então, a CAGEPA não distribuiu, não mandou esse material para ser feito, porque já existe essa demanda sendo atendida em outro projeto, em outra ação do governo do estado. E só para contribuir, vereador. Pode falar. A Caixa agora está exigindo que, para fazer a pavimentação, tenha que ter a rede de abastecimento. Então, inclusive a prefeitura está com problema agora em algumas ruas, porque está com um recurso para fazer a pavimentação, mas não tem a rede de água. E a CAGEPA está tentando transferir a responsabilidade de fazer essa parte de encanamento, por exemplo, mais para o município, entendeu? Então está essa briga aí, porque é obrigação da companhia fazer a parte de ligação da água. A prefeitura pode entrar com a contrapartida, na verdade, se o interesse do bem comum e do coletivo, de ceder a máquina, fazer a escavação, né? Mas e aí a CAGEPA entrar com outra parte, mas quando vai lá, até conversei com um amigo Baza esses dias, ele estava explicando que tem uma questão de licitação, que ele sempre usa a desculpa de licitação para não fazer a parte da ramificação da ligação da água. Então, a Caixa está exigindo que, para fazer essas pavimentações hoje, tem que ter a rede de água e de esgoto lá no local. Mas é muito bom que se faça isso mesmo, porque imagine fazer um serviço e depois ter que quebrar tudo de novo, né? Vai ser outra despesa. Né? O esgotamento realmente foi feito da rua Sebastião Antônio e da Jailson Gomes, mas a questão da água ficou lá à mercê, né? E muitas pessoas não têm até acesso a tem algumas gambiarras, né? Mas não é todos que têm acesso. E assim, tem que comprar um pipa d'água por R$150 ou mais ou menos, né? Porque não tem acesso, né? Queremos até aqui pedir encarecidamente a CAGEPA que veja essas questões, né? E também tem muitas ruas, como o vereador Tião também falou, tem muitas ruas novas aqui em Nova Palmeira que precisa ser feito, né? Mas como o vereador João já falou aí, que é uma exigência agora da Caixa, né? Que é muito bom que realmente vai ser cumprido, né? Minhas palavras são essas. Boa noite a todos e até a próxima, se assim Deus nos permitir. Convido o vereador Juscelino Cassiano, terá 10 minutos para fazer uso da palavra.
Mais uma vez, boa noite a todos e a todas, pessoas que estão nos acompanhando através das redes sociais. Quero aqui dar meus sentimentos também à família de Angelina, né, que veio falecer, a mãe da amiga Francisca, que Jesus o tenha. Quero aqui agora cobrar mais uma vez, há poucos minutos, duas pessoas da rua de, lá da rua da vizinho da, do colega Orlando ligou pedindo essa, mas Orlando, Tião e João já fez as exclamações deles. Quero pedir também ao secretário de infraestrutura, Queninho, isso é um pedido também, chegou agora há pouco, que eu não vi, não fui ao cemitério público essa semana, mas disse que tá, o mato está muito grande, e duas pessoas ligaram agora para mim pedindo. A gente sabemos que esse período chuvoso cresce muito rápido o mato, mas a gente sabe também que é um local que todos os instantes as pessoas estão ali e tem que ser tratado. Eu tenho certeza que Queninho, eu acho que com sua equipe, que faça imediatamente, que amanhã mesmo vai ser sepultado pessoas lá, e seria muito bom que aquele cemitério estivesse sempre limpo. Sobre a recuperação das estradas que eu falei na última sessão, depois de mais chuvas, e está quase intransitável. A gente vê essa semana, se não fosse ontem, fosse muito alto, não estava passando. A gente temos que fazer um paliativo imediato, eu vou dizer a você, semanalmente, enquanto não para, que Deus mande muitas chuvas todos os instantes, porque sabemos que estraga as estradas, mas, em compensação, enche as mananciais e a fartura dos nossos alimentos. Falando também, hoje eu passei, quando vinha para cá, sobre o posto de saúde daquela comunidade Poço de Pedra. Faz desgosto você passar naquele... Ou então, pedir à gestão que coloque lá, desativado, posto desativado. Porque você passa lá, a pessoa que não conhece, vê um posto de saúde com o nome do saudoso esposo da dona Mocinha, abandonado, o mato alto na frente do posto de saúde, aí mostra que é um desastre quando a gente cobramos da saúde de Nova Palmira. É uma coisa que a gente vem cobrando já há mais de cinco anos. E todo mês diz, não, para o mês em fevereiro nós começamos, está faltando só a licitação. Aí passa um ano. Não, fevereiro tá, a gente está enganando, está levando, está botando as pessoas para ser atendidas no fechado também a escola daquele município, fecharam. Foi na época o prefeitozinho fez uma escola modelo e hoje está fechado. Quer dizer, está servindo hoje de casa de maribondo. Aí vai lá, não pode atender dentista porque não tem a cadeira, que está lá no posto de saúde abandonado. E entre outros atendimentos, a gente fica triste, porque nós cobramos. Tenho certeza que todos os vereadores aqui, quando não cobra na sessão, vai lá e cobra eles. Mas não sei qual, por que não ajeita. Do mesmo jeito, o posto de saúde da comunidade Corujinha. Orlando cobra todas as sessões. Eu tive vergonha naquela sessão solene que houve aqui. Tive vergonha. Um morador da região da Corujinha, se eu não me engano, foi Gil de Plasto, cobrou ao prefeito de lá uma caixa d'água que estava caída. Pediu ao vivo aqui. E até hoje não foi colocada. Eu não entendo qual o motivo. Não sei, está sendo atendida aonde, Orlando, lá, o pessoal? Está sendo na capela. Quer dizer... Impede que seja atendido, por exemplo, as pessoas que vão para o dentista, né? Isso. E a parte da enfermeira também, né? Que isso. Não tem como ela atender. E isso, a gente, o povo cobra da gente. Todo instante. A gente temos que ver esse dinheiro que está vindo hoje. Quando eu vou pedir às pessoas que necessitem de exames e de remédio de Nova Palmira. Chegou dinheiro. Chegou dinheiro aqui. Não sei quanto foi, mas chegou. Eu fiz o pedido, chegou, tenho um requerimento aqui de custeio. O custeio do deputado, do senador veneziano. Chegou dinheiro. Quando chegar, dizer que não pode, pergunto pelo dinheiro do senador. Mandou, não sei qual foi o valor, porque não disseram o valor aqui. Mas que tem dinheiro para custeio, para fazer qualquer coisa, tem. Mandamos
juntamente à nossa bancada, esse ofício ao Executivo. A gente viu essa semana o que aconteceu, semana passada, aquela tragédia lá em Santa Catarina. Isso aí a gente não pode deixar, não estou falando só Nova Palmeira, não só, mas de toda a nossa Paraíba, que temos que zelar pela saúde pública, pela segurança pública e pela educação. Eu tenho certeza que se colocarmos, vamos se prevenir. Sempre o pessoal diz, vamos agir, não. Primeiro prevenção, para depois agir. Ou se não tiver a prevenção, Deus abençoe que não. Mas pode acontecer em qualquer uma escola, não só em Nova Palmeira, mas em todo o Brasil. Nós temos que se precaver. Temos pessoas treinadas aqui dentro de Nova Palmeira com curso de capacitação. Eu tenho certeza que necessita. Isso aí vai... aquelas pessoas que vão com o intuito de fazer alguma coisa errada na escola, se vê aquela escola com segurança, vai ser segurança para minha filha, vai para a filha de Gilvan, para a filha de outros e outros que estão nessa bancada, nessa casa. Eu não estou pedindo para a minha filha, estou pedindo para o município. Segurança já. A gente fez a semana passada um pedido novamente para recuperação dos barreiros que foram arrombados com as chuvas. E a gente hoje mesmo ligou uma pessoa para mim, quero fazer esse pedido aqui, vou sair daqui dessa casa, vou fazer um ofício solicitando à Secretaria de Agricultura que faça um planejamento de visitas a todos os barreiros do município, aqueles maiores que estão precisando ser recuperados ou abrir o sangrador para evitar eles irem embora, que seja feito imediatamente, porque sabemos que as chuvas que estão caindo, onde estão caindo, são grandes, são pesadas. E aquelas pessoas, muitos, as prefeituras fizeram os barreiros, e muitos não, muitos tiraram do bolso e gastaram. Um exemplo, nosso amigo Ormênio, né, que lá o barreiro dele foi embora. E queria pedir ao Executivo, através da Secretaria de Agricultura, que fizesse um planejamento de visita a todos os barreiros do nosso município, para que identificasse aqueles que têm perigo de ir embora, e antes de ir, fizesse a manutenção. Isso aí não é um pedido do vereador Juscelino, é um pedido dos agricultores que estão com medo dos barreiros irem embora. Agora há pouco, antes de entrar nessa casa, um agricultor ligou para mim que ia pedir ao prefeito para ajeitar o barreiro dele. Se precisar, até R$2.000 ele colocava de combustível para não perder o barreiro. Eu digo, não é você dar dinheiro, é a água do seu barreiro não é quando estão precisando, o município não vai lá e pega? Pronto, eu acho que não precisa você pagar. Eu queria só, tenho certeza que nosso amigo Marcinho é um cara muito capacitado, uma pessoa que tem o meu respeito, mas eu sempre disse a ele, Marcinho, quando precisar de cobrar, vou exigir, porque não estou pedindo para mim, estou pedindo para a população. Quero aqui deixar uma boa noite para todos, que Jesus abençoe a cada um de vocês. Sim, também pedindo, que nas palavras do nosso colega Orlando, que era interessante, era satisfatório, era levar a duas bancadas nessa viagem de Brasília. Sabemos que lá tínhamos mais apego com aqueles deputados que foram votados aqui. Ou será que é medo da gente pedir a emenda, eles destinarem para a prefeitura e eles terem medo de dizer que foi um vereador da oposição que conseguiu? Aí fica a pergunta. Uma boa noite a todos e Deus abençoe. Convido o vereador Galeguinho para fazer uso da palavra, terá 10 minutos. Mais uma vez, cumprimento a todos com uma boa noite. Quero deixar aqui um abraço fraternal para o meu avô Basto Cesaro, meu tio Antônio de Basto, para meus tios, minhas primas, meus pais, meus irmãos, para toda a minha família, para toda a população de Nova Palmeira, no geral, para todos quantos nos estão assistindo, que Deus possa nos abençoar. Quero
agradecer nesta noite, né, a reforma, aliás, a construção da praça que está sendo feita em frente à minha residência. Era uma praça que já fazia muito tempo que havia um projeto de ter sido feita e que agora está sendo concluída. Quero agradecer ao prefeito, né? Agradecer pela construção dos portais, como gosto de dizer, que era um sonho que eu tinha quando via nas outras cidades, está sendo construído. Construção do campo, a iluminação na saída da outra da rua, que está ficando muito bonito. E dizer para toda a população de Nova Palmeira que todas as execuções que a gestão está fazendo tem o meu total apoio. É, estou aqui para contribuir e acredito que os demais vereadores também estão aqui para contribuir. Dizer para o vereador, para a população de Nova Palmeira, que com essa questão das escolas, né, que foi desativada, todos os municípios, quase todas as escolas estão sendo desativadas por falta de alunos. É praticamente inviável uma escola hoje ter aula na zona rural, uma vez que vai ter 10 alunos, um é da UPRE, o outro é da primeiro, o outro é do segundo, terceiro, quarto, quinto ano, e cada um aluno desse vai precisar de uma professora diferente. Então, é muito melhor colocar o ônibus, como vai todos os dias, sem falta, ônibus novos aí, revisado, com motoristas competentes, indo buscar os alunos para estudar na zona urbana, que é muito melhor, onde cada aluno tem o seu professor, tem psicólogo, pedagogo, tem todo um aparato ali para dar a melhor educação possível, que o município de Nova Palmeira já tem mostrado que tem professores competentes, que tem secretária competente, que está todo mundo trabalhando. Então, as escolas, para as pessoas que estiverem ainda cobrando que sejam abertas as escolas do sítio, eu acredito que vai ser praticamente inviável ser abertas as escolas, reabertas por falta de alunos e de condições de que esses alunos tenham uma boa educação. Então, essas são as minhas palavras com essa questão. Com essa questão dos postos de saúde, tem sim também uma preocupação em começar a reformar. Mas, por enquanto, existem muitas prioridades, né, na zona urbana, onde é o centro que tem dado total condições das pessoas virem se consultar. Mas vai ser sim, a secretária já falou que em breve vai começar a reforma nos postos de saúde. A minha preocupação, colega vereador, é porque lá também é necessário. Aí a gente chega a dizer que prioriza a cidade e a zona rural não tem que ser priorizada? Não é menos um gasto de um carro e buscar duas, três pessoas durante o seu, que estiver doente durante a semana lá? É isso que a minha, entendeu? E faz 6 anos que a gente luta por isso. Mas tudo bem. Eu entendo, vereador, e entendo que seria bom que estivesse mesmo todos funcionando. Agora, infelizmente, como não se consegue fazer tudo ao mesmo tempo, e uma das prioridades é manter a unidade básica na cidade, porque tem o carro para ir buscar as pessoas toda hora que liga, vai buscar, tem o atendimento. E muitas das vezes também as pessoas nem lá no sítio, nem na própria cidade, ele vai ter aquele atendimento que se precisa. Às vezes precisa deslocar até para Picuí, para Campina Grande. Então, resumindo, o que é dado prioridade hoje na gestão, que ainda não tinha sido concretizado até então no nosso município, é que hoje tem médico todos os dias atendendo, tem os carros para ir buscar, tem enfermeiros, está funcionando tudo para dar uma melhor saúde para o povo de Nova Palmeira. Existem as dificuldades, mas eu acredito e vejo todos os dias que existe uma gestão trabalhando e preocupada com isso. Com a questão, como foi falado aqui, essa questão aqui eu vou falar agora é uma das questões que isso é pessoal. Eu sou até indignado com isso e quero dizer aí até uma forma, já estudei até uma forma de levar um ofício, né, para apresentar aos deputados, senador, onde nós vamos lá em Brasília mês que vem, essas questões das mudanças da lei, porque é muito bom ver a preocupação dos vereadores em colocar portais, detector de metal na porta das escolas,
e vigias, mas nós temos no nosso município os vigias, e para você entrar na escola, a escola é trancada lá no cadeado e tudo, mas uma das dificuldades, se não houver mudança na lei, não se resolve o problema, pois chega um vigia que não está armado. Como é que o vigia vai enfrentar um camarada que chega atirando de fuzil, de faca, todo mundo, se ele não tem um pedaço de pau na mão? Como é que ele vai resolver? Até ele vai correr risco de vida. Então, o que é, se precisa hoje, isso que fique claro para a população de Nova Palmeira, para todos quantos estão nos escutando, é que o povo precisa que sejam mudadas as leis brasileiras. Ao longo dos anos, quem vem observando as mudanças de lei é só amenizando, só melhorando as leis. Não porque era 30 anos, tem que passar 25. Não é 25, tem que passar só 10. E eu estava vendo assim esse tempo aí, observando que o povo, quando pensasse que não, o camarada ia chegar, matar uma pessoa, tirar uma vida, que é uma coisa que não tem volta, e o povo chamando de coitadinho. Está na hora de nós acordarmos, de nós cobrarmos mudança, de nós termos coragem e de ver que amanhã Deus o livre e guarde, mas que pode ser o meu ou o seu filho, porque é muito doido aí querendo fazer o que quer e não tem lei, e ninguém vê ninguém tendo coragem de enfrentar a situação da segurança pública do nosso país e cobrar mudanças nas leis. Porque eu sou um camarada que defendo que o camarada, eu não defendo que seja, que fosse pena de morte, mas o cabo que matou, ele não era para sair mais nunca da cadeia se não fosse em legítima defesa, porque uma vida, ela não tem volta, não tem retorno. Então eu acredito que nesses casos precisa nós cobrarmos, e peço a ajuda dos colegas vereadores para, se for possível, nós protocolarmos um ofício para que seja apresentado também mudanças na lei. Uma das mudanças é maioridade penal. Acaba com 18 anos, ele pode fazer tudo e não pode ser preso. Então, tem que se mudar muita coisa mesmo nas leis brasileiras. Eu quero que isso fique registrado e que a população que esteja nos escutando, isso no Brasil inteiro, né, saiba disso e tem que tomar essas medidas. Uma das questões também que eu quero falar nesta noite é a questão do motocross, né? Eu explicar aí para os meus amigos que cobraram que ainda não conseguimos fazer um motocross, mas nós vamos fazer o motolama. Eu acho que eu defendo até que fosse um motolama, porque vai pegar aí um bocado de moleque para a gente brincar daqui do nosso município, do nosso lugar. Acho que uma boa parte das pessoas sabe que eu tive um contratempo, me acidentei, quebrei o braço, tive um problema aí meio grave, vendi minha motocicleta, mas estou ajeitando outra e vou protocolar, pedir ajuda também dos meus colegas vereadores de bancada, para nós ver o que nós conseguimos com o nosso deputado, para que nós possamos fazer o motocross ou motolama, uma corrida de moto na nossa cidade. O nosso amigo João Medeiro gosta das motocicletona preta grande, que é o ciclista, motociclista. E eu gosto de um negócio mais radical, da motocicleta, né, daquela que passa na lama, que salta barroca. E então, vou ajeitar, chegar a conversar com o prefeito aí, para nós ajeitarmos e ver uma data. Não sei ainda, porque tem em muitos cantos aí ao redor, mas vou começar a ajeitar essas coisas, já estou começando a ajeitar. Então, são essas minhas palavras. Quero deixar aqui um abraço para toda a população de Nova Palmeira, deixar um abraço aí para todos que fazem parte da gestão municipal, para os enfermeiros do hospital, para o pessoal da educação, para o pessoal da infraestrutura, né? Deixar um abraço aí para toda a população no geral, a todos quantos se sentirem abraçados, que Deus os abençoe e nos dê uma semana de paz e de tranquilidade. Muito obrigado. Convido o vereador Gilvan Júnior, também esteve. Vereadora Kenilda, terá 10 minutos. Boa noite a todos. Com muita alegria, né, que nós estamos aqui essa noite para cumprir com as nossas obrigações, com o nosso papel, né? Quero cumprimentar os vereadores, em nome de Bibica, presidente, eu cumprimento a todos.
Em nome de Paloma, eu saúdo a plenária, os funcionários. Aproveito para parabenizá-la, né? Teve aniversariando ontem, muitos anos de vida, muitas felicidades, né? Que Deus te abençoe sempre, Paloma. Quero deixar também meus sentimentos aos familiares de Bibica, né? Pelo falecimento de Maria, né? Da sua tia, filha de seu Euclides. Que Deus conforte o coração de cada um. Também aos familiares de Francisca, né? Que faleceu, a dona Angelina, né? Que Deus conforte também o coração dessas famílias que perderam seus entes queridos. E pedir a Deus também pela saúde da Luz, de Josué, que se encontra internada, e que Deus ilumine, né, a vida dela, e que ela esteja em casa em breve com saúde. Quero saudar também aos internautas, às pessoas da zona rural, que se encontram felizes hoje, né? Esses dias, muita chuva, com certeza estão todos cheios de todos agraciados com a bênção de Deus, né? Muita chuva na zona rural, e todo mundo muito feliz por isso, né? Então, só tem agradecer a Deus todo momento. Falar também, né, nos requerimentos, que eu não estive no primeiro momento, que eu não estava me sentindo muito bem, mas... esses requerimentos, né, que o prefeito esteve em Brasília e em busca de melhorias para o município, conseguindo, né, através dos deputados, os senadores que foram votados nesse município, e conseguiu alguns benefícios para Nova Palmeira, né, como o custeio da saúde, né, que esse ano é o primeiro custeio o município está recebendo, esse ano ainda não tinha recebido. Então, assim, a gente não sabe o valor ainda, mas com certeza é um valor significante que vem para ajudar a melhoria da saúde de Nova Palmeira, com certeza. Essa van é de muita importância, com certeza, para Nova Palmeira, porque além da que já existe, essa outra só vem ajudar, porque a gente sabe que tem dia que uma van só não é o suficiente, né? Porque tem... surgem muitas situações, inclusive, que a Orlando até colocou, dessas pessoas que vão fazer tratamento de quimioterapia. Então, essa van também vai ajudar nesse momento, né, separar essas pessoas e mandar em outro carro. Com certeza vai ajudar muito, e também não vai deixar de usar num momento, numa situação que venha precisar na educação, né? Claro que, tendo duas vans no município, na hora que uma estiver desocupada, né, com certeza, se houver a necessidade, não tem problema dele usar na educação, seja lá, né, qual a secretaria que venha precisar. Esse caminhão também, compactador de lixo, de muita importância, né, para a limpeza da cidade, né, que já existe e que vai só melhorar e ajudar aquelas pessoas que também trabalha nessa área, que vai só melhorar a limpeza da cidade. Eu estive participando esses dias, né? Segunda-feira, hoje está fazendo 8 dias, numa inauguração de um projeto muito bacana, né? Projeto esse que vai ser desenvolvido nas escolas do município. Não vai atender todas as crianças, porque é um projeto que determina uma quantidade de alunos, e é um projeto, o futebol na rua, né? Nós estivemos lá junto com o prefeito, Gilvan, vereador, a secretária Priscila, né? Nessa inauguração, um projeto muito bacana, que vem só enriquecer mais ainda a nossa educação, as nossas crianças, e incentivá-los, né, a estudar, a maneira de se comportar. Então, esse projeto que está sendo desenvolvido no município é de muita importância, né? Inclusive, quero parabenizar o prefeito e a Priscila, os quais abraçaram esse projeto com muita sabedoria, né? Priscila é uma pessoa assim, muito acessível, muito atenciosa. E esse projeto está nas mãos também de dois professores competentes, né, que é Céilma e Adriano.
E eles vão desenvolver esse projeto dentro do município, dentro das escolas municipais, junto com a educação, né, com a Secretaria da Educação. Então, esse tipo de projeto só vem enriquecer mais ainda a nossa cidade e as nossas crianças, né? Então, parabéns, projeto lindo. Tivemos o prazer de participar dessa inauguração lá na Escola Irã Coelho Dantas. Falar também nessa questão dessa segurança, né, nas escolas é de muita importância, não tenham dúvida disso, porque só dá mais proteção ainda às nossas crianças. A gente não sabe o que é que passa na cabeça de uma pessoa dessa quando vem para dentro de uma escola fazer um desastre desse tipo, né? Inclusive, hoje saiu até uma nota em Campina Grande, uma escola lá na Rômulo Gouveia, que tinha um aluno armado dentro da escola, de imediatamente já liberar todos esses alunos lá em Campina hoje. Então, assim, de uma certa forma, esses acontecimentos, quando são divulgados, até incentiva, né? Estimula as crianças a pensar em fazer besteira nas próprias escolas. Pode falar, Beto. Vereadora, eu estava olhando aqui, a gente vê que tem, se não me engano, é três vigias no Irã, né? A gente vê que é muito ocupado, é aquela pessoa que dá recado, vai chamar um professor, não fica diretamente observando aqueles alunos, nem tem como. Aí é por isso que a gente queria pedir que fosse colocado, porque era uma segurança maior, né? Ele não tem como, infelizmente. Genilda, dá uma contribuiçãozinha aqui, já que você está falando desses projetos sociais, né, de inclusão para os jovens. Também vi aqui no município vizinho, aqui em Frei Martim, na Semana Santa, o prefeito lá distribuindo peixes, né, ovo da Páscoa para crianças carentes do município, como se também fez na prefeitura de Junco do Seridó. Acho que seria importante aí, São Vicente aqui vizinho, seria importante também se programar, não mais esse ano, que não dá mais tempo, mas próximo ano, ajeitar, organizar com a prefeitura, a Secretaria de Ação Social aí, fazer essa distribuição também, se der, conseguir para cá, que acho que é de grande importância também, pessoal do nosso município. Com certeza. Né? Nos darmos as mãos, né? E já ir buscar algum recurso, né? Já para ano que vem, aproveitar e fazer esse momento importante. Então, no momento, era só isso. Quero desejar uma boa noite a todos e fiquem todos com Deus. Peço ao vice-presidente que assuma o trabalho para fazer uso da palavra. Mais uma vez, boa noite. Da pessoa secretário de Infraestrutura de Clenes, Agricultura Marcinho Buque e minha amiga Maíra Macedo, secretária de Saúde. Quero, em nome das três pessoas, saudar e abraçar a todos os secretários municipais. Da pessoa do companheiro vereador Tião Dantas, quero agradecer pela mensagem de sentimento, de pêsamo. Muito obrigado. Nesse segundo expediente, serei breve, né? Primeiramente, iniciar agradecendo a Deus pelo dom da vida, agradecendo a Deus pelas chuvas alcançadas em nossa região, para muitos, principalmente para as pessoas mais velhas que vêm durante anos e anos, em período de era 3, né, viviam se lastimando, dizendo que esse ano seria o ano seco. Mas as coisas mudaram, as coisas estão mudando, e hoje vivenciamos um momento ímpar, né? Na minha região, sítio Navio, na qual eu resido, em 3 dias choveram mais de 218 milímetros. Então, em 3 dias, né? Então, os outros dias, que eu não estou aqui nem nessa conta, mas já dá para você ver que foi um ano bastante chovedor. Tem naquela localidade um açude que pertenceu ao saudoso avô, ao meu saudoso avô, Hélio Geronço, que a última vez que tinha sangrado foi em 2011.
já está com 12 anos, né, e veio sangrar agora. Para você ver o motivo de alegria dos nossos agricultores, dos nossos munícipes, com tanta graça cansada, com essas chuvas caídas. Eu tenho presenciado no domingo de Páscoa, estive com meu tio Eliso, filho de Eliso Geronzo, olhando para os olhos dele, ele parecia uma criança quando ganhou um presente. Chega os olhos cheios de lágrimas ao ver aquele açude, após 11 anos, está sangrando. Então, deixo aqui meu abraço para ti, Chico, e para toda a família. Dizer também, né, da importância do evento, onde tem uma forte parceria do nobre companheiro João Medeiros, né, o Motorfest será a sexta edição realizada em nosso município. Desde já, parabenizo o companheiro vereador e dizer que esse é um evento que geralmente traz muitas pessoas de fora, muitos turistas, onde a nossa cidade é destaque a nível regional e internacional. Isso é muito bom, onde as casas são praticamente quase todas alugadas, bares e restaurantes praticamente ficam todos lotados. Então, é um evento onde a população de Nova Palmeira e os comerciantes têm a oportunidade de vender e gerar renda em seu município. Então, nobre companheiro João Medeiros, parabenizo pela sua ação, pela esse grande evento, que esse ano com certeza será muito mais grande do que todas as outras edições. E gostaria de agradecer a vossa contribuição também, caro colega. Muito obrigado também. A gente é parceiro, companheiro. A gente se ajuda e pode contar com o nosso apoio. Dizer, né, com relação a estrada, Barreiro, dizer que coisas, né, dos fenômenos naturais que vem acontecendo, como já disse na minha primeira fala, logo no início, a gente tem que agradecer a Deus por tanta chuva, que há poucos dias a gente vivenciava um momento de calamidade, né, onde a gente não sentia nem assim aonde buscar, né, um carro-pipa. Dizer que a Secretaria de Agricultura nunca parou, né, de fazer paliativo, né? Então, quem acompanha a secretaria, quem acompanha as ações, vê que todos os dias, quando está fazendo um paliativo numa estrada, seja em uma comunidade ou em outra, mas nunca está parado. Da mesma maneira também, né, quando pede um socorro de um barreiro, a secretaria disponibiliza. Claro que não é de imediato, porque não só tem só um barreiro que está correndo risco, né, tem vários outros barreiros. Mas e dizer a Marcinho Buque, né, parabenizar você pelo seu trabalho, pelo seu esforço à frente da Secretaria de Agricultura do nosso município, porque eu sei, né, meu irmão foi secretário de Agricultura, e sei o quanto aquela secretaria é pesada, sei quanto aquela secretaria tem demanda, né, o agricultor precisa, o agricultor não quer esperar, né? Então, Marcinho Buque, você está fazendo um excelente trabalho. E com relação, né, à nossa viagem a Brasília, dizer que, como eu já disse aqui já em outros momentos, né, quero também deixar aqui, também reforçar, né, a minha fala, dizer que esse ano estaremos levando 5 vereadores. Né? O ano que vem, com certeza, levarei as outras que não irão nesse momento. Né, dizer a vocês... Tá certo, acredito que para alguns talvez a minha palavra não possa valer praticamente nada, mas a minha palavra é um tiro, e eu só prometo o que eu posso cumprir. E pode ficar ciente, esse ano a gente irá a Brasília, se a bancada opositora tiver algum ofício, a gente não faz questão de levar, a gente leva, entrega. Esse ano estarei levando os 5, o ano que vem levarei a outra parte que não for nesse momento. E dizer de forma carinhosa a cada um cidadão de Nova Palmeira, né, que essa casa está aberta a vocês, o nosso gabinete aqui também está aberto,
dizer à população que a gente procura sempre estar perto e presente todo tempo e toda hora. Então, um forte abraço carinhoso do amigo de hoje e de sempre, Bibica Dantas. Presidente, os 5 minutos de partido, por gentileza. Ok, vereador. Para que faça dentro do tema trabalhado. Falamos agora há pouco da saúde municipal, né? Agora mesmo chegou as informações que nosso povo da zona rural, quando eu falo da saúde, é simplesmente abandonado, porque não tem médico hoje a zona rural, né? Não sei qual o motivo. Se alguma pessoa da zona rural vier para ser atendida na UBS, tem que ser caso de urgência. E o nosso amigo Orlando pode completar as minhas palavras. O Juscelino e os demais colegas vereadores, né? Assim, dizer que a saída do médico da zona rural, o doutor Elton, não foi da vontade dele, né? Foi que tiraram ele, né? Pela vontade dele, ele continuaria trabalhando no município de Nova Palmeira, mas infelizmente tiraram doutor Elton, né? Nos seus motivos. Essas são minhas palavras. A gente fica triste porque um médico, da qual deu o doutor Elton, é uma pessoa daqui de Nova Palmeira, porque a gente, eu tenho certeza, todas essas pessoas universitárias que se formam, que saem daqui da nossa cidade para se formar através de na saúde, na educação, é um intuito de trabalhar sim no nosso município. E a gente fica triste. Fica triste por isso, essa saída imediata, porque quando você tira um médico do PSF, automaticamente aquelas pessoas da zona rural vão ficar desassistidas. Muitos, que nem a nosso amigo Wilma, há uns 15 dias atrás, veio, não foi atendida porque não era o dia do pessoal da zona rural. A gente fica... Ok, só a palavrinha, vereador. E assim, se já estava nos planos de tirar o doutor Elton, tivesse arrumado outro para substituir, né? Já há 10 dias que a população da zona rural não tem atendimento, né? Assim, só caso de urgência aqui na UBS. E por boca dos outros, que eu não conversei com o Elton, mas segundo eu vi que ele foi falar sobre o valor que ele estava recebendo, muito baixo, não sei se era o valor de 15 mil reais, não sei, não vou afirmar, porque ele não me falou. E tinha o outro médico que estava recebendo 30 e poucos mil. Ele disse, se fosse para receber 30 e poucos mil, eu trabalhava os 7 dias da semana aqui na Rua Palmeira. Não sei se isso convém, mas assim, fica esse recado para a gestão ter mais cuidado, principalmente com a área de saúde do nosso município. Uma boa noite a todos. Não havendo mais nada declarado, declaro encerrado a sessão.